HIV, ele é um retrovírus, né? Já bem descrito desde o final da década de 80, já tem uma grande experiência de enfrentamento, né, dessa epidemia, né, que foi teve impacto global na epidemia de HIV. A partir da década de 90, a gente começa a desenvolver medicações específicas para o tratamento do HIV. O HIV, ele muda muito o paradigma no campo da saúde pública, né? Porque ele propõe um novo jeito de entender o cuidado de saúde para as pessoas vivendo com doenças que na época eram doenças fatais, mas que hoje, em função da amplitude de possibilidades de tratamento, uma gama enorme de antirretrovirais disponíveis, inclusive no Brasil, como um país pioneiro na distribuição gratuita, né, dessa medicação de forma universal para os pacientes soropositivos para o HIV. Então, o que a gente observa é que a gente tem trazido um protagonismo no enfrentamento dessa epidemia. O HIV, ele é um retrovírus que tem uma ação no sistema imunológico, já bem descrita, e vai acabar acarretando alterações e predisposições do sujeito a uma série de infecções. As mais conhecidas, envolvem toda a questão viral, bacteriana, né? Então, quadros bastante complexos que até a década de 90 levavam o sujeito à morte, né? Quadros neurológicos graves. Com o advento da terapia antirretroviral, o tratamento e a sua grande eficácia, né, o chamado coquetel, porque é uma combinação de antirretrovirais, essas infecções, elas deixam de aparecer, eram as chamadas infecções oportunistas, e os sujeitos começam a ter, então, uma vida mais ampla, né, uma vida mais longa e com uma certa qualidade. As terapias antirretrovirais, elas estão cada vez mais eficazes, mais compactadas. Então, é possível, por exemplo, um sujeito diariamente tomar 3 comprimidos, um sujeito soropositivo, e ele vive muito bem, com poucos efeitos colaterais, embora eles ainda existam, e esse tratamento é disponível na rede de saúde pública. Então, o que a gente observa é que a experiência desses sujeitos muda toda a forma de cuidado, né? O que antes era fatal e intratável se torna crônico, tratável, e aí esses sujeitos começam a trazer demandas, né? Então, eles sobrevivem, eles frequentam os serviços de saúde que os acolhem, e aí surgem questões interessantes, como, por exemplo, bom, eu sou soropositivo, eu tenho uma vida afetivo-sexual, eu tenho uma família, eu tenho uma profissão, eu estou bem, né, do ponto de vista físico, eu quero continuar a minha vida, eu quero continuar tendo uma vida o mais próximo do normal. Demandas surgem, então, de qualidade de vida, das decisões reprodutivas desses sujeitos, e eles começam, então, a se perguntar, sendo soropositivo para o HIV, eu posso ter filhos? Como é que é esse processo de gerar um filho? Qual é o risco de transmissão para esse filho? Uma das formas de transmissão do vírus HIV é da mãe para o filho. Ela pode ser chamada de transmissão vertical ou transmissão materno-infantil. Em termos de saúde pública, foi assim um grande foco, né? Como eu disse, final da década de 90, início dos anos 2000. Por quê? Porque se entendia que a prevenção da transmissão do vírus era fundamental. E acho que foi uma ação acertada das políticas públicas. Entretanto, essas políticas, elas pensavam muito mais em informar as mulheres, né, sobre os seus riscos e sobre o que significava o tratamento e os riscos de transmissão para o filho, e garantir a infraestrutura para que elas viessem a ter o seu bebê em condições adequadas, né? Então, infraestrutura no intraparto e pós-parto, por exemplo. O trabalho que eu desenvolvi no mestrado, ele vai além dessas questões. Ele não deixa de lado essas questões, porque afinal de contas essas questões de logística, né, de como que essas mulheres vão de fato ser atendidas pelo sistema de saúde, na verdade o que eu quis investigar são as questões inconscientes, né, que perpassam aí o desejo de uma mulher vivendo com HIV
em gerar ou não um filho. A decisão de ter um filho, ela não é simples para nenhuma mulher, né? E pensei, quando propus o projeto, que não é simples também para uma mulher vivendo com um retrovírus, que pode ser transmitido para para sua prole. Como é essa decisão? Quais as implicações disso, né? E aí tem uma série de questionamentos que o sujeito pode fazer em relação a ele mesmo e a forma como ele supõe que o outro vai ver a sua decisão de ser ou não mãe sendo soropositiva para o HIV. E o que eu percebi no discurso das mulheres, e isso é de certa forma inédito, né, na minha pesquisa, é que no geral, as mulheres diziam uma série de justificativas para sua escolha em relação à maternidade, a levar a cabo uma gestação com o risco de gerar um filho soropositivo. Então, elas diziam, não, essa gravidez não foi planejada, o preservativo estourou, era uma cobrança familiar, então não era algo que eu realmente desejava, né? Mas quando a gente perguntava para essas mulheres o que elas pensavam das decisões de outras mulheres vivendo com HIV de ter ou não um filho, elas diziam, isso é uma loucura, isso é um absurdo, né? Então tinha um olhar crítico para essas mulheres. Então me chamou a atenção isso, porque é contraditório, né? Então parece que você tem dois pesos e duas medidas, né? Em relação às suas próprias decisões, você tem uma série de justificativas. Em relação à decisão das outras mulheres, você tem uma série de críticas. Então o que a gente percebeu é que essas contradições, elas são típicas do ser humano. Essas contradições, elas mostram que essa decisão, ela implica tanto elementos conscientes quanto inconscientes. Não basta informar essas mulheres, é preciso escutar quais são suas demandas e escutar, inclusive, o que elas têm de contraditório, né? Da contradição entre o pensar, o sentir, o agir, né? Próprio do ser humano. E outra questão que eu achei que foi um ganho aí dessa pesquisa do mestrado sobre a questão do desejo da gravidez entre mulheres vivendo com HIV, é que é importante transmitir para a equipe que vai cuidar dessa mulher que essa mulher não é uma mulher louca, né? É uma mulher que tem suas contradições, que tem suas dificuldades, que tem carências, que tem demandas, né? E que a equipe precisa se colocar de uma forma muito disponível para ela, né? Então foi uma contribuição, sem julgar, né? Sem julgar essa decisão. Porém, dizendo que, no geral, é muito difícil para que essas mulheres tomem uma decisão de forma responsável. No geral, elas se desresponsabilizam pela decisão quanto à maternidade, né? E justificam isso como sendo sempre algo que o outro lhes impôs, né? Bom, como é que eu vou ser mulher e não ter filhos, né? É natural ter filhos, então eu tenho que fazer isso. E aí, eu acho que é o papel da psicologia e da psicanálise é perguntar, tem mesmo? Né? O que é que significa a tua escolha, o que significa para você, o que é que você vai ter que assumir a partir dessa escolha. Né? E aí teve muitas entrevistadas muito interessantes. Na época que eu fiz a minha pesquisa, não havia certeza absoluta se elas iriam gerar um filho soronegativo para o HIV, e elas diziam, não importa, porque a minha decisão de ser mãe, ela é uma decisão que acontece em qualquer circunstância. Né? Eu pagarei o preço, né, dessa decisão, e isso eu não vou deixar que ninguém tire de mim. Então, escutar essas mulheres é escutar esse dilema entre o protagonismo em relação à própria decisão reprodutiva e também a dificuldade de assumir essa posição. Né? Muitas vezes ainda a mulher é culpabilizada, como se o vírus HIV fosse algo que diz respeito a ela como promíscua, né? A sociedade ainda protege muito e desculpa muito certos comportamentos irresponsáveis dos homens. Ainda as questões de saúde sexual e reprodutiva são sempre assuntos de mulheres, né? Você vai num serviço de ginecologia obstetrícia, você não vê um homem, né? Como se ali o filho só tivesse sido feito pela mulher. O HIV, ele pode ser transmitido da mãe para o filho em três momentos. Ele pode ser transmitido durante a gestação, durante o parto e no pós-parto. Por isso, o protocolo de prevenção da transmissão vertical do HIV, ele tem três etapas. Ele tem
a questão do pré-natal é fundamental. Então, hoje em dia, a gente já tem uma triagem sorológica já bem estabelecida do HIV entre gestantes no pré-natal. O que a gente espera é que nenhuma gestante faça o seu pré-natal sem ter sido testada para o HIV. Isso já é, existem portarias específicas do Ministério da Saúde determinando isso. Ainda bem, né? E aí, uma vez detectado que ela é soropositiva, vai ser feito toda uma avaliação da carga viral e ela vai iniciar um tratamento antirretroviral. O objetivo desse tratamento antirretroviral durante a gravidez é baixar a carga viral para que durante o parto, o contato desse bebê no canal de parto ou mesmo durante uma cesárea com o vírus seja o mínimo possível. Então, a ideia é que a mulher... Imagina-se que inicie a terapia antirretroviral em torno da 14ª semana e que ela possa fazer o tratamento durante todo o resto da sua gestação. Durante o parto, ela também recebe um soro com um antirretroviral, ou seja, a ideia é que durante o parto também haja o mínimo de vírus circulante e no pós-parto ela não amamenta e o bebê recebe um xaropinho, né, durante alguns meses com um antirretroviral. Porque quando o bebê nasce, ele nasce com os anticorpos do vírus, né? Você só vai saber se ele é de fato soropositivo para o HIV ao longo do tempo, em torno de um ano, um pouco mais de um ano de vida. Então, durante esse período, ele é medicado, né? E a gente acompanha esse bebê. O que a gente tem observado é que esse tratamento, quando completo nas três etapas, é extremamente eficaz, quase que 100% eficaz. É muito raro uma mãe transmitir o vírus. Uma mãe que tenha passado pelas três etapas, transmitir o vírus para o filho.